Ateliê Espaços Adultos, a convite do Cine System, traz para sua casa o projeto Cinema Além do Filme, com a exposição Desvio para o Vermelho, uma homenagem a Cildo Meirelles. Mais fácil teria sido adiar a exposição, mas a gente achou que um contraponto a todo esse vazio que a pandemia trouxe às nossas vidas seria tentar fazer uma exposição virtual. E a gente conseguiu, graças à ajuda dos artistas e a toda a equipe que trabalhou arduamente. Os artistas, ao invés das conversas que a gente faz habitualmente, fizeram os vídeos caseiros. Muitos nunca tinham feito um vídeo na vida e conseguiram fazer. Com a ajuda dos outros mais experientes, os vídeos também estão disponíveis no site. Organizamos essa exposição para homenagear Cildo Meirelles, um artista que é reconhecido no meio das artes plásticas, no meio do mercado de artes plásticas, no meio da cultura e da academia. Um artista que tem um trabalho sofisticadíssimo, que fala de uma poesia de uma forma extremamente peculiar. Coisas simples se tornam muito sofisticadas sob o olhar de Cildo Meirelles. O Desvio para o Vermelho é uma exposição que foi pensada em 1967, mas executada pela primeira vez em 84 no MAM, do Rio de Janeiro. O Cildo fala que o trabalho não é político, torna-se político. Essa mostra não é política, mas tornou-se política à medida que ela propiciou toda essa conversa entre as gerações, entre os artistas e possibilitou tocar nossas almas. Organizamos uma exposição para homenagear Cildo Meirelles. E nessa exposição eu apresento esse prato homenagem a Cildo Meirelles, com um pão de açúcar. Desvio para o Vermelho, proposta em 2020 pela Galeria Zagutti. Na verdade, aqui, uma imersão ainda em processo. Meu nome é Alê Silva, sou fotógrafo. O trabalho que eu venho apresentar na exposição Desvio para o Vermelho, uma fotografia digital impressa em papel 100% algodão. Terceiro da série de amuletos, esse objeto é utilizado para auxiliar em meditações, ancorar energia de segurança, de amor, de útero. E esse meu trabalho segue uma das linhas do Cildo, denúncia da violência estatal sobre seus cidadãos, caso aqui de crianças que não conseguiram se desviar de balas perdidas e se esvaíram em vermelho. Eu vou caciquear, só vou parar na quarta-feira. Fotografia da série Eu Sou Cacique. Uma iniciativa do Augusto Reckenhoff em homenagem ao Cildo Meirelles. Estou mostrando uma foto que eu fiz no Marrocos, em Marrakech, em janeiro de 2020. Está aí para vocês. O nome da minha obra é Amor Antigo, Amor Morrido, Perda Total. São aquelas perdas que a gente vai tendo pelo caminho que a gente tem que ressignificar. Liberdade ainda que tardia, a conjuração mineira, enquanto movimento político e o cenário atual da história, a obra de Cildo Meirelles, O Vermelho, Sacrifícios pela Liberdade e a Virada à Esquerda rumo ao Socialismo. O meu trabalho é Distopia. É uma fotografia expandida, impressa em papel de algodão com jato de tinta. Foi feita em fevereiro de 2020. O título é 72 vezes Cildo. É um desenho formado a partir do nome Cildo Meirelles, escrito 72 vezes. Me chamo Anderson Tibau e essa é a obra Vaso. Para a exposição Desvio para o Vermelho, modelada em gesso, a partir da minha própria mão e usando partes de bonecas da minha infância, vai do âmbito pessoal para o âmbito coletivo, retratando a luta de nós mulheres e as nossas emoções. É o vermelho de São Jorge, de Ogum, de Cildo, que certamente representa aquela luta com coisas maiores que nós que temos que vencer. O vermelho e suas diversas conotações chamavam minha atenção nas manchetes dos jornais. Remetiam-me a Goya na pintura 3 de maio de 1808 em Madrid. Esse trabalho pertence a uma série na qual desenvolve inúmeras metáforas forjadas em dorsos e posições de intimidação do homem em situações de ameaça. E nesse caso específico, trata-se de uma fila humana no pátio de uma prisão, cujas sombras sugerem outras verdades.
brasiliana. Eu fiz um fio tingido com a brasilina, que é o pigmento extraído da árvore do pau-brasil, barrando ou dividindo a imagem da palavra vermelho, que vem ao reencontro do olhar com a potência e com a ambiguidade das relações da percepção. Meu nome é Aurélio Alpuim. Até para contextualizar, estou colocando meia dúzia de imagens da série. A última delas é a que vai para a exposição O Desvio para o Vermelho. Desvio da Memória, referência a Desvio para o Vermelho, obra de Cildo Meirelles e nome do fenômeno físico considerado uma evidência da expansão do universo. Tubo de tinta vermelha, envolto por sua casca rasgada de metal dourado. Dentro é vermelho. Propõe que nos libertemos das nossas máscaras. O título é Wolverine. Eu faço um excesso de vermelho no trabalho, fazendo uma brincadeira com um personagem no fundo também. Meu nome é Bernardo de Saerpe. Esse é meu trabalho, retrato do Cildo Meirelles em vermelho e preto. Uma homenagem. Essa obra faz parte de uma série de fotografias que eu tirei em Havana, um tempo atrás. Ela traz elementos de vermelho muito fortes, que é um carro, né, aquela lataria pintada em vermelho. Atrás vemos uma porta em vermelho também, e um letreiro pintado à mão, também em vermelho. Olá, pessoal. Aqui é Bia Rocha. Essa aqui é a minha aquarela chamada Vermelho à Origem. Certo dia, voltava de um passeio de bicicleta e deparei com uma imagem incrível. Meu nome é Carlos Cesari. Para a exposição Desvio para o Vermelho, vou apresentar uma foto que eu trabalhei digitalmente. Tirei no centro da cidade do Rio de Janeiro, intitulada Deletados. O vermelho que escorre do coração de todos nós nesse momento é o que estancará através do branco da paz e da esperança em nos tornarmos mais puros em afeto e amor. Nos desvios mora o novo. Nos desvios moram os segredos, moram as surpresas. Nos desvios eu caminho só, fazendo deles a minha estrada principal. Um canto, um conto, que é desdobramento da instalação relacional Sala de Balas, onde o corpo agencia e atualiza os afetos. A cada fornada é uma surpresa, são cores e formas inusitadas, né, e que me remete à questão do fogo, do vulcão, das lavas. Eu chamei Febre, está na linha do meu trabalho mais constante, que é uma espécie de obsessão pela face humana, vista sempre como uma espécie de mapa. O conceito do trabalho que eu fiz para a exposição de Desvio no Vermelho da Galeria Virtuosa da RUD é para que vocês fiquem de olhos bem atentos, porque red is the new black. Sem desvio para o vermelho, direto, todos iguais. É isso que a gente tem que ter. Chega de selvageria, de fim de mundo. A única saída, galera, desvio não, direto para o vermelho. Cláudia Carneiro, artista visual, apresentando a obra Vermelho, feita em acrílico sobre tela. Essa obra é o Ninho Vermelho, uma obra têxtil que remete ao corpo pela sua maleabilidade e é um desafio sair do chassi estático. Eu sou Cláudia Lírio, pesquiso a natureza e o ciclo da vida. Minha pintura traz a raiz do palmito Jussara, uma árvore importante nativa da Mata Atlântica e que está em risco de extinção. Nessa tela que mandei para a exposição Desvio para o Vermelho, uso uma madeixa que é o símbolo recorrente em alguns trabalhos meus. Essa imagem está em deslocamento para entrar em um fundo vermelho abstrato. Meu nome é Cláudio Capello. Esta é a minha pintura, uma técnica acrílica sobre tela e colagem, intitulada Encontro. A qual corpo pertencemos? A natureza vermelha da carne, ora por emoção, ora razão. O tempo é o que nos apropria. Nesse mundo de falsas promessas, a minha foto não tem manipulação. O céu ficou assim. Como responder a essa distopia do mundo? E aqui nesse vídeo, meio haikai, eu colo pontos, planos e conexões. Cildo, Matisse. No estúdio vermelho, o relógio não tem ponteiro. Zero dólar, zero prazer.
se trata de pintura sobre inox e seu conceito se resume no desvio do olhar acerca da função que esse tipo de suporte representa na vida cotidiana das pessoas. Sou Denise Calazans, a obra chama-se Bem Me Toque. É o segundo coração da série Decor. É sobre o cuidado que devemos ter com o sentimento das pessoas. Eu sou Denise Campinho e apresento nessa mostra Desvio para o Vermelho, uma escultura com materiais têxteis. Sou Denise Torbes. Meu trabalho faz parte de uma série chamada Queimada Cerne, que tem como elemento principal ícones ancestrais de etnias pré-civilizatórias e crime. Vermelho que te quero. Esse é o meu trabalho, criado para homenagear Cildo Meirelles pela obra Desvio para o Vermelho. Alguns vermelhos desviados para ti, Cildo. Esse é o título desta obra, que é uma gravura sobre papel. Toda a minha pesquisa artística tem uma interseção com a área médica. Escolhi esse trabalho, que denomino remodelação, que faz parte de uma série chamada Tatuagem Urbana. Aqui a maçã, um símbolo de sensualidade, sugere que cada um se mostre por inteiro da cor que lhe representa. É um objeto que intitulo. É isso aí. Ele remete a questões políticas atuais, a censura à cultura. Ela foi feita no fundo do quintal de uma pousada da Praia de Carneiro, litoral sul de Pernambuco. Devotos, vestidos de vermelho, aguardam o término da passagem do VLT, que passou por cima da festa de Ogum, na região do Campo de Santana, Rio de Janeiro. Meu trabalho é perceber, fazer perceber o fluxo energético que está dentro de cada paisagem. Nesse trabalho, utilizo a cor vermelha como pequena fração dentro de um espaço delimitado, através de acúmulos do pigmento. Esse é um trabalho, uma série abstratos que eu venho desenvolvendo há bastante tempo. E aonde eu busco a pincelada com uma digital do artista. Fiz essa foto em homenagem a Cildo Meirelles. O propósito dela é realçar os tons vermelhos, tanto do céu quanto do reflexo do céu no mar. Trata-se do fragmento de uma série de instalações que usam a parede como suporte e tem como ideia principal o gestual e o movimento. A Rosa Luxemburgo e Cildo Meirelles teriam sido melhores amigas. Trago a foto de intervalo. A foto fala sobre o movimento que vivemos no momento na criação de um novo espaço entre o mundo vivido e a nossa solidão. Esse trabalho chama-se Os Vermelhos, uma fotomontagem, onde eu sigo a linha de raciocínio da indignação. A primeira coisa que me sugeriu o nome da exposição foi o magnífico quadro do Matisse, Gabinete Atelier Vermelho. Mas quando eu fui fazer o meu trabalho, o que surgiram foram chamas. O trabalho Misoginias segue a linha de crítica social do Cildo e aponta para o feminicídio que não poupa sequer os símbolos femininos que se desviam para o vermelho. A instalação, o fim do coronavírus, simboliza o desejo da descoberta da vida, obra de Graça Pizarro. Dando continuidade à série de trabalhos realizados com caixas de papel craft, adquire aqui um outro significado e transmuta-se em obra de arte.
costumo usar muito vermelho nas minhas pinturas, então me identifiquei bastante com a proposta da exposição. Este é um trabalho em acrílico sobre papel. Lá fora, as cores verde, amarela, azul e branco. Aqui dentro, uma homenagem a Cildo Meirelles para a exposição Desvio para o Vermelho. Minha imagem fotográfica, ponto. A técnica utilizada é a colagem, que vem desenvolvendo desde 2015, utilizando tão somente um telefone celular e fotos de viagem. Acrílica sobre tela são figuras geralmente interligadas por muitos fragmentos de linhas da série Mapas. Esse é um mapa feito especialmente para essa exposição. A obra Casa Vermelha surgiu da série Morro do Rio de Janeiro. Coração, comunhão, proteção, acolhimento. A minha participação será através de um trabalho de pequeno formato, seguindo a minha linha de pesquisa, que se chama Ampé de Rouge. Apresento a performance Vermelhando, em homenagem a Cildo Meirelles, para a Galeria Zagut. A obra de arte, para mim, eu curto o processo, tá? O andamento, a feitura do trabalho. E nesses 2 meses realizando esse trabalho, eu vibrei intensamente, vivi intensamente. Não há depressão que resista uma pessoa com emoção no trabalho. É uma gravura com várias técnicas, né? Buril, ponta seca, brunidor, raspador. Eu sou Carla Gravina, essa é minha obra. Esse organismo, ele invade este mapa. Este era, sempre foi o objetivo conceitual desse trabalho. Esse meu trabalho se chama Desvios, onde eu faço uma referência à pintura com as suas camadas e as camadas são feitas de areia e pigmentos. O grafotátil que aqui apresento é um conceito que criei na gravura. Ele representa uma luta entre as cores. Esse é o trabalho que vai estar na mostra Desvio para o Vermelho, em homenagem a Cildo Meirelles. Até lá! Meu nome é Helena Tejo, essa é minha obra, A Vermelha, que para mim representa um desvio radical que culmina com a saída do coração do corpo da mulher. Acrílica sobre tela, onde uma linha mais escura cria um desvio que separa o fluxo do vermelho. Cubo cor preta, primordial, ancestral, carvão, natureza, incinerada, fogo. Uma impressão colagem realizada a partir de uma foto. Circulação sanguínea, impregnação, fragilidade da matéria, vida. O meu trabalho chama-se Red Shift e representa uma utopia ou uma distopia no nosso caso, né? Apresento fragmentos de um corpo em cerâmica, moldado em gesso, reproduzido em barro, sujo dentro e fora, frente e verso, côncavo e convexo. Fiz uma trama que representa a vida, uma mistura de pensamentos, emoções, vivências, acasos e quebras de expectativas. O meu trabalho fala muito dos traços que nos formam. Somos resultados das nossas vivências. Por isso o outro é importante na nossa constituição. Alerta Vermelho é um objeto onde um inseto vermelho está apoiado em uma base desestruturada
e que atenta para o desequilíbrio do planeta com o gradual desaparecimento dos insetos. Eu estou aqui tentando voltar àquele momento no meu banquinho lá no Arpoador à noite, onde desenvolvi essa reflexão sobre a origem da luz. Sobre um desenho que eu fiz no computador, uma arte digital e fine art, eu retoquei com giz, né? E o tema geral, para mim, se refere às queimadas da Amazonas. É um trabalho que eu fiz em Portugal, numa feira que é o Mercado das Pulgas de lá. E é um laboratório, assim, um lugar realmente bacana para você fazer o trabalho. Eu apresento essa monotipia de 20x30 e esse derramamento do vermelho quer falar sobre circulação, que é o movimento da vida. Tela, tinta óleo, Márcia Cavalcante. Obra Passos para o Futuro, em homenagem a Cildo Meirelles, para a exposição Desvio para o Vermelho. Cueca pintada de vermelho, amaciada numa tábua de carne. Em todos os meus autorretratos, o meu corpo manifesta os meus sentimentos em relação ao mundo e também à minha própria vida. Corpo pulsante que se materializa e que no caminho desvia para um ponto vital. Foi pintado com as mãos e o material é argila com pigmento e cera. É uma conexão com esse momento que estamos vivendo, em que a humanidade se deu conta que estamos todos interligados. E é esse trabalho que eu apresento em técnica mista sobre papel canson no tamanho A4. Meu nome é Maria Goretti. Impressa por mim com uma borboleta da série O Gil, Seu Doutor sobre ela. Eu sou Maria Lúcia Maluf. Eu trago a questão do feminino através de um nu adormecido ao tom de vermelhos. Vermelhos como que invocando ou provocando seu vir a ser. Essa ideia é um puzzle, né? Um quebra-cabeça da palavra desvio para o vermelho. Quando furo meus olhos com agulhas, eu incorporo a lógica do acaso, do aleatório e do que está por vir. Por encontrar na narrativa desse meu trabalho uma aproximação crítica ao trabalho do Cildo. A cor vermelha que abre essa série evoca a perspectiva de vida e morte do humano. Redesvio. Uma trajetória a partir do ponto de chegada do desvio. Porque desviar é imprecisamente preciso. O coração tem moradia certa. Fica bem aqui, no meio do peito. Mas comigo, a anatomia ficou louca. Sou toda coração. Esse meu trabalho é feito em camadas de cores, com o uso de colagens de tecidos já pintados previamente. Essa fotomontagem é um estudo para a intervenção que eu fiz na Praia de Ipanema em 2011, quando a praia, os guarda-sóis da praia, estavam todos vermelhos. Apresentar uma ideia de tempo, de ampulheta, movimento, conceito, a ideia do tempo. É sobre esse mundo fantasioso dos motéis. São performances em que, na maioria das vezes, sou a protagonista da obra. Inicialmente pensei num livro de pano frágil e rasgado. A possibilidade de sutura parece ser a saída. No entanto, suturar almas é tarefa desafiadora. Apresento o trabalho da série Física do Mar em homenagem a Cildo Meirelles.
O mar é vermelho. O Congresso Nacional Ideal é vermelho, é progressista e tudo mais que essa cor possa significar politicamente. Carnaval, alegria, mas também sangue e luta. Cris Assunção apresenta uma colagem com desenho e tinta vinílica. Tem como título Vermelho Cádmio. É uma pintura moldada, monocromática e faz parte de uma série intitulada Concretos e Moldados. O prólogo do epílogo trata-se de fine art de pintura digital, inspirado e realizado em janeiro deste ano, no assassinato de Soleimani. Fala da questão das interpenetrações de espaços, de lugares, em cima de curvas de nível. Esse meu trabalho Descanso, da série Em Casa. Meu nome é Pina Bastos e é para a exposição Desvio para o Vermelho. Eu acredito que a cor vermelha é semanticamente muito rica, remete a muitas coisas como o sangue, o fogo, a raiva, o amor, é a cor que irrita o touro. A pesquisa com vários tons de argila resulta em uma pintura gestual. O óxido de ferro dá o tom das águas contaminadas por mineradoras. Penas vermelhas. Para os indígenas, as penas são elementos essenciais em todo ritual. Elas simbolizam confiança, honra, força, sabedoria, poder e liberdade. Utilizei uma técnica mista, acrílica, pastel seco e impressão fine art sobre canva. A técnica é aquarela sobre papel vegetal e a percepção relativa ao trabalho vou deixar por conta de cada observador. Só a sociedade civil organizada pode nos salvar. É uma foto tirada na Cinelândia durante a campanha Direta Já. E tem uma relação direta com a instalação Desvio de Cildo Meirelles, onde uma pia inclinada derrama água tingida de vermelho, simbolizando muitas coisas. Realizei o retrato de Cildo Meirelles, monocromático e devidamente protegido. Com o propósito de subverter o aparelho fotográfico, seguimos na investigação de novas possibilidades de captura e processamento da imagem. Cima e embaixo, o todo, dentro ou fora, abre ou fecha, se há decisão, há caminho. É uma fotografia de água, tá? Reflexo de palmeiras, e coloquei o tom vermelho da água. Provém da série Passa da Cidade, onde o espaço de arquitetura, aparentemente comportado, é difuso e em briga com a natureza pela ocupação do território. Este trabalho é uma homenagem às 1.300 mulheres que foram vítimas de feminicídio em 2019 no Brasil. Intitula-se Vermelho em Trânsito e foi elaborado em acrílica sobre tela. Meu trabalho é um objeto quase manaquete que recria uma instalação. O vermelho do Cildo me invoca, mas também faz parte das minhas escolhas. Uma fotografia feita em estúdio, trabalhada. A impressão é fine art com moldura e o papel é matte fibre. Da Rani Miller. Apresento Flamenca, obra em homenagem a Cildo Meirelles, da exposição Desvio para o Vermelho. Da saturação da cor por Cildo, procedo seu apagamento, como se despotencializasse a constrangedora necessidade de contenção social e desvitalização,
Sou Thalita Tunella. Sou a artista Tatiana Seabra e estou participando com minha obra Índia na Galeria Secult, Rio de Janeiro. Espero que vocês gostem. Essa é uma pintura a óleo sobre tela. São trabalhos feitos a partir de fotografias tiradas de dentro do automóvel durante o deslocamento urbano. Aquela torneira aberta, jorrando tinta vermelha com o sangue se esvaindo, me falou da morte. Agora, eu aqui no isolamento da minha cozinha, a batedeira vermelha começou a me olhar de um modo instigante. A técnica que desenvolvo desde 99 é a interferência digital sobre fotodetalhe de processo orgânico. Essa gravura é a última da série O Amor Está Machucado e a Arte Ferida. Ela é um linóleo com matriz perdida. O geometrismo não simétrico tenta se equilibrar entre a forma e a precariedade dos materiais utilizados, revelando a sensação de permanência e efemeridade da obra. São fotos sobre fotos analógicas e a segunda possui uma interferência digital. Alerta vermelho para cliente classe A. Vasco Acioli, 2020. Eu sou a Vera Hermann e essa é a minha obra para a exposição Desvio para o Vermelho, uma homenagem ao Cildo Meirelles. E este trabalho faz parte de uma das minhas séries de fotografia expandida. Usei como estratégias fotos desfocadas e com velocidade rápida e superposições de camadas. Com referência à minha múltipla trajetória artística, me inspirei e produzi pintura em técnica mista, acrílica sobre tela, papel reciclado e cerâmica esmaltada em alto relevo, com o título O Beijo. Esse trabalho é uma gravura sobre papel. A matriz foi uma placa de gesso que eu construí. No meu trabalho estão presentes a terra, a água, o fogo, o ar e o éter, que são os elementos conceituais propostos para explicar toda a matéria. Eu sou Yolanda Freire, estou participando da exposição Desvio para o Vermelho, com este trabalho que é uma pintura a óleo sobre uma fotografia tirada por mim, escolhida já no sentido de ver a sexualidade feminina ali exposta ou refletida naquela paisagem. Fique em casa com arte. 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 Fique em casa com Brasil e com arte. A Galeria Zagucci, localizada no Shopping Cassino Atlântico, em Copacabana, no Rio de Janeiro, está focada em organizar exposições coletivas com muitos artistas em pequenos formatos, formando um coletivo de arte, uma cooperativa, uma cooperação, uma ação conjunta de artistas e galeria, um programa pioneiro nesse mundo das artes. Você poderá saber mais sobre essa exposição e sobre exposições anteriores da Zagucci no site, no Facebook e no Instagram. Obrigada. Fique atento. Em breve teremos mais conteúdo legal para toda a sua família aqui.